bagaceira. Eu vou passar mais devagar nessa daqui, ó. Eita, pegou tudo embaixo. Família, é isso. O carro ficou forte com 4 em 1. O carro ficou muito bom. E dá uns pipocos também, ó. Ficou gostosinho de andar, ó. Eita, que ficou bem baixinho, hein? Apagou a luz da reserva. Tinha acendido só aquela hora no acelero. Ficou gostosinho, família, a retomada de marcha dele. Eu não acelerei tudo até agora, né? Não acelerei tudo. Mas ficou bem forte o carro, mano. Acho que o mais legal ficou o barulho dele. E os pipocos, né? Mano, é isso. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal aí para mais vídeos de onboard. Deixar o velhinho atravessar. Vai com Deus aí, é nóis.